ฝั่งนี้มาอย่าเพิ่งเลยต้องปล่อยก่อนแล้วคุกเข่าลงporque os ovos a gente põe dentro do doce. Very nice cooking, very nice. Very nice, very nice. Olha, Lourdes, ela está aí o papel para eles comerem. Ok, thank you. Bella, ok, gracias, mille. Gracias. I like it. Yeah. Nice. Thank you. My first time too. Yeah. Bem, então vamos dançar a nossa última dança. Até porque nós temos a seguir às 8h30 temos uma atração em Miradeira.
มเลยนะคะI'm sorry.